Fala galera, hoje o programa do Território Tupiniquim é especial com os melhores nocautes de todas as edições do Champions Fight Tafting. Na verdade, todas as edições não, da segunda edição até a nona. Depois nós vamos fazer um programa especial com as finalizações e com os nocautes de Muay Thai. Hoje o Champions Fight é um dos mais tradicionais eventos de arte marcial de Belo Horizonte, realizado pelo faixa preta de Jiu-Jitsu e atleta de MMA, Fábio Cardoso. Então, vamos direto do nocaute número 10 até o nocaute número 6 e depois eu volto com o top 5. E agora com vocês o top 5 dos melhores nocautes do Champions Fight TF Team. E o quinto lugar ficou com Deberson de Prince ao vencer Yuri Samurai na edição número 8 do Champions Fight. Na ocasião, Deberson também levou o cinturão para casa da categoria até 66 kg. E o quarto lugar ficou com Lucas Augusto da Tubarão Fight Team ao vencer Magno Rapper da Sandá Brasil no Champions Fight 4 em 2016. Música.
Ono Akuma ficou com o terceiro lugar ao vencer Wellington Taxinha no Champions Fight 8. E o segundo lugar do nocaute mais bonito do Champions Fight TF Team fica com Rafael Cabeça ao vencer Rafael Scarpelli no Champions Fight 6. Olha que pombo sem asa certeiro que entrou no queixo do Rafael Scarpelli. E o primeiro lugar do nocaute mais bonito, o melhor nocaute do Champions Fight, vai para... Que rufem os tambores. Ellison Machado, não só o nocaute mais bonito, mas também o nocaute mais rápido e mais devastador da história do Champions Fight. No combate contra Thiago Liotto, o Ellison só precisou de alguns segundos e um golpe certeiro para levar o seu adversário para a lona, deixando-o sem som e sem imagem. Gostou do nosso top 10 com os melhores nocautes do Champions Fight TF Team? Acha que faltou algum nocaute? Deixa aqui no comentário pra gente saber a sua opinião. Quem sabe esse nocaute não entra na próxima edição dos melhores nocautes? Hein? Quem sabe? Deixa aí nos comentários pra gente ver. E nós vamos deixar também na descrição do nosso programa todos os links das lutas, os 10 melhores nocautes. Você pode assistir na íntegra e assistir novamente os nocautes. Então, por hoje é só, galera. Não deixe de se inscrever em nosso canal, dar um like no vídeo e seguir também o Território no Instagram. Um abraço e até a próxima!